Falei, pessoal do grupo, vê aqui rapidinho aqui pra gente aqui como foi o dia hoje e como a gente vai fazer amanhã. Hoje eu tava trabalhando aqui o EAD na turma aqui, a gente viu essa dificuldade de pegar essa compra aqui, né? Essa compra. Aqui a gente pegou duas vendas curtas, né? Quem quisesse pegar na tendência. Mas eu tava tentando buscar uma compra aqui, porque o preço tinha esse teste aqui, parcial aqui, né? Poderia vir buscar até acima. Então a gente pegou uma grana aqui e depois manteve a tendência. Aí, tá resumindo, né? A gente pegou esse trade aqui, mais um trade e tal, tá legal. Mas a grande questão é o seguinte: a gente fala pro pessoal dessa queda aqui. E fez essa réplica aqui, né? Falando pro pessoal aqui, a gente brinca com o desenho antes e tal, tudo mais. Quem tava na sala do EAD viu isso aí. Então é justamente isso aí que a gente fala, mostra para vocês. E aí ele deu o 3K, né? Exatamente aqui. Ele deu a entrada do 3K, né? Entrou, fez o parcial, stop no zero, espera testar o stop, o primeiro stop. Você entra de novo aqui, cravou no alvo. Fechou abaixo do ponto, me ajudou a tomar a decisão da venda que eu gravei para vocês e amanhã vai pro Rotina do Trader, que é essa venda aqui com alvo aqui nessa região. Sabendo, obviamente, que aqui é o ponto da entrada do 3K e a gente podia pegar, esperar ele testar, fechar o candle, mais uma compra aqui, parcial, voltou no zero stop. Então você tem várias oportunidades dentro de estratégia para trabalhar isso aqui. Ou simplesmente, igual alguns fizeram, venderam aqui, aceitaram aquele stop e deixaram o preço morrer o dia aqui. Uns realizaram tanto aqui, não deixaram voltar, a hora que rompeu a linha de tendência, matou o trade. Tá? Outros deixaram até o final. É mais difícil, a gente sabe que vocês que deixaram até o final estão muito mais tempo no EAD. A gente vai mostrando para vocês tudo como faz, o que que ele pode vir, as projeções, a tendência e tal. Para que nas próximas experiências que vocês tiverem com o mercado real, vocês olharem aquilo e ganharem vinha confiança. Confiança vinha para vocês executarem a operação. Aceitar o stop no lugar certo, aceitar o plano do seu trade e seguir esse plano. Tá? Tem muita gente que aceita perder ou anda essa queda inteira tentando fazer compras, né? Não entende o negócio. Ou anda a hora que chega aqui, tá, começa a vender aqui a hora que o mercado dá esse pullback. Aí aqui a pessoa vira mais forte na compra e toma essa porrada para baixo. Completamente andando contrário ao que o preço mostra pra gente. E aí a gente chega no dia para amanhã. É, praticamente eu tava aqui com uma. Igual esse quadrado vermelho aqui, eu tava aqui ontem, exatamente era aqui esse quadrado, até aqui, ó. Até aqui, só conferir no vídeo aí anterior, praticamente ele me deu o meu alvo inteiro de venda. Tá? Entrada aqui próximo dos 116.300, alvo aqui no 114. Então vai ter dias assim, só que você tem que entender a demora que é para fazer esse trade. Tá? O que que ele acontece ali no começo até dar certo esses trades. Para amanhã, o que que eu tenho aqui? Eu tenho a possibilidade desse preço abrir. Acima desse ponto aqui a gente tem que estar comprado, stop atrás dessa região aqui, tá? Para buscar um alvo, alvos nessa região ou até um pouco mais aqui, tá? A partir daqui, se o preço não romper essa região aqui, a gente vai pensar em vendas, esperar ele testar aqui, pensar em vendas parcial, né? Para buscar alvos aqui nessa região aqui. Então seria uma onda assim, tá? Isso se ele não abrir ultrapassando essa região aqui, tá? Se ele não abrir, ultrapassando essa região. Ele pode até testar essa região aqui um pouco e retornar, né? E fazer um pullback aqui, né? Pode fazer um pullback aqui, tá? Trabalhar um tempão aqui, tal, e voltar a buscar a queda e a gente tem alvos aqui para baixo. Pode fazer isso aí, tá? Alvos aqui nessa região aqui, tá? Pode ser que ele segura bastante nessa região também, tá? Se ele tiver com intenções de alta forte, o mercado às vezes ele faz isso aqui, né? Ele trabalha aqui, volta nessa região, tá? Tenta trabalhar ali, vai dar só o parcial de alta pra gente, se ele não conseguir romper. Aí ele trabalha aqui um tempo e volta e segura nessa região se ele tiver
com força aqui para querendo puxar alto, tá? Ele não rompe essa região aqui, tá? Aqui, né, também, a gente tem que observar esse ponto aqui, ó, tem um topinho aqui atrás, mais ou menos nesse ponto aqui. Observa se o teste aqui, se ele voltar a romper topo, a gente vai embora com ele e faz a reversão do movimento. Tá? E no dólar? No dólar também foi excelente. O começo dele, a abertura foi legal. Tá? A abertura foi legal. Ele já deu a venda aqui, deu para pegar um pedacinho aqui também, né? Pegou a venda ou pegou esse pedacinho aqui parcial, o alvo, acabou. Aqui ele atrapalha um pouco a gente, porque aqui ele fica na zona de proteção, ele fica dentro desse range, né, até ele decidir. Agora, a partir daqui é difícil também, mas a gente pegou um rompimento, tá, com alvo e depois um rompimento daqui com esse alvo. É só esperar ele fazer o teste e pensar só na compra, tá? E tentando buscar o alvo para cima, que ele simplesmente ficou aqui intermediário e não deu o nosso alvo acima. Na continuidade desse movimento para amanhã, eu tenho a seguinte situação aqui, tá? Bem claro para mim que eu estou consolidado, então eu estou consolidado entre esse ponto e esse ponto. Trabalhando nessa região aqui, se o mercado voltar aqui e trabalhar nessa região aqui, eu posso ter uma consolidação aqui, esses pontos aqui, tá? E ele continuar a queda, tá? Ele continuar a queda aqui, tá? Segurando aqui nessa região, batendo o nosso alvo. A gente quer buscar esse alvo aqui, tá? Se ele não. Ah, ele pode vir de uma vez, dar um candle rápido, cara, ele pode fazer o que ele quiser. Ou ele vem rápido, ou ele trabalha aqui e vem rápido, tá? E segura nessa região um pouquinho, ainda continua a queda. Ou ele vem cadenciado aqui, tá? Tem essas duas possibilidades. Ou ele dá essa puxada de alta aqui, né? Não consegue, eu às vezes nem consegue buscar essa região, só vem até metade aqui, tá? E volta dar uma queda aqui. Às vezes dá uma puxada mais de alta, tira a galera e quando vem, ele vem de uma vez para baixo. E dá um trade. Passou desse ponto aqui, na verdade, ultrapassando essa região, a gente fica mais confiante na alta. Ultrapassando esse meio aqui, né? A gente fica mais confiante em buscar alta. Então, a gente está atento a esses pontos, sabe que nesse ponto aqui a gente tem uma correção, tá, do movimento. Se você tentar corrigir no primeiro ponto, você tem um stop aqui acima, um stop de 5, 6, 7 pontos aí, mais ou menos. Onde você, se quiser fazer uma venda aqui nessa região, você tem um stopinho aqui que te mantém vivo aí. Você não pode deixar ele ultrapassar forte essa região, porque ele vai buscar a alta aqui, tá? Então é isso aí, pessoal. Não muda nada. A gente vai trabalhar aqui, ver como que ele vai se comportar nessa região aqui, até ele buscar um direcional. E aí vocês estão com a gente ali no EAD todos os dias e a gente consegue fazer o nosso todo dia. Presta atenção nesses pontos, esses pontos são pontos de precisão, tá? Principalmente essas linhas aqui, onde eu boto essas caixinhas aqui, estão em ponto de operação completa. Óbvio que às vezes ele dá só meio alvo, tá? Ou só pelo menos assim, uma porcentagem aqui, né? Pega só um pouquinho aqui, ele já dá uma alta aqui, né? E aí ele reverte pro outro lado, então se ele tiver em tendência. Mas aí a gente vai observando junto aí no EAD, vai entendendo, vai devagar. Vai aprendendo, cada dia aprendendo um pouco mais, tá bom, pessoal? A galera que tá indo, vai fazer o Masterclass, daqui a pouco a gente vai ter o Masterclass, vou pegar vocês aí e vou dar uma trabalhada forte para vocês começarem a executar estratégias e serem esses traders que vocês às vezes nem imaginam que vocês podem ser, tá bom? Que é isso que eu quero, que vocês venham para um nível diferente. O nível do trader assim que faz dinheiro todo dia. Essa conta que eu não operei também, nem amanhã eu já vou postar esse vídeo aqui, mas eu não operei nada, fiz 5 milzinho nessa conta só para mostrar uma operação que eu vou postar amanhã no Rotina do Trader. Tá bem legal aí, como que é interessante você entender os pontos e confiar nas estratégias. Tá bom? Tamo junto, abraço, excelente noite aí para vocês, excelente dia amanhã. E vamos para cima. Tamo junto, pessoal.